Dale, amigos. Se liguem o que tenho em mãos aqui. A contagem regressiva para a atualização 6 do Anime Fighter Simulator. Faltam apenas 3 minutinhos pra gente ver qual vai ser a atualização, mano. Mano, eu só vou deixar aqui de canto e esperar, velho. Esperar, mano. Será que vai ser no tempo certinho? Cara, os 2 minutos mais longos da minha vida, na moral. 1 minutinho faltando. Meu Deus, mano. Cara, eu não faço a menor ideia do que vai ser. Sério, eu não sei. Eu não faço a menor ideia do que pode ser. É sempre uma surpresa pra mim. Assim, eu chuto Sword Art Online. Bora lá, mano. Tá chegando na contagem regressiva. Meu Deus. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah, meu Deus do céu. Será que já aparece? Não. Tão atrasados, mano. Pelo amor de Deus. Que isso, cara? 10 segundos atrasados? Que absurdo. Nossa, mano. Olha os caras. Que fofinhos. A atualização vai demorar um pouquinho, gente. Talvez 10 minutos ou algo assim. Nos desculpem por isso. Os caras vão atrasar 10 minutos e estão pedindo desculpa. Pô, já vi jogo de Roblox aí que atualiza um dia inteiro a atualização. E, mano, novamente, mais uma semana, mais um sábado aqui, eles vão atualizar novamente. Ai, ai, que delícia. Eu quero ver só as novidades dessa semana. Ó, mano, meu amigo já tá hypado aqui pro bagulho. Bonitinho, mano, que... Ó, mano, eu e o Mr. Fred aqui, a gente tá vendo qual anime vai ser o update, né? Mr. Fred falou aqui de Bleach, mano, e tem grandes chances de ser de Bleach. Porque se você der uma olhada aqui nas updates dos jogos, Kimetsu, Attack on Titan, Boku no Hero, Hunter x Hunter, Dragon Ball, Naruto, tudo os animes mais, né? Os animes mais famosos. Famosos aí, né? Então, grande chance de ser de Bleach na real, mano. E eu hyparia, velho. O Mr. Fred só falou aqui, por favor, que a montaria não seja uma lama voadora. Farpas aqui, mano. Ok, mano, passou 10 minutos. Mano, a qualquer momento que a gente der F5, o jogo vai estar aqui. Mano, eu dou F5, eu gelo, velho. Mr. Fred tá fludando F5 ali, mano. Vamos derrubar o Roblox, mano. Eu e ele aqui. Meu Deus, mano, eu tenho choque, sério. Tem choque. Mano, o jogo nem atualizou ainda. Nem saiu o update ainda. Já tem 100 mil players, velho. Mano, nem saiu o update. O pessoal já sabe que vai atualizar hoje. Todo mundo já se prepara pra entrar aqui. Mas de F5, nada. Ai, meu Deus, mano. Mano, o jogo atualizou. Eu vi ali o update 6. Meu Deus. Mano, é a hora. É a hora de ver, cara. É a hora de ver. É a hora. Vai! Mano, eu acho que é a próxima imagem. Bora ver. Cadê? Não atualizaram a imagem ainda? Mano, para, pelo amor de Deus, cadê? Ah, atualizou! Ah, eu tava certo, moleque! Olha a imagenzinha aqui! Sword Art Online, moleque! Olha, mano, a imagenzinha aqui! Mano. Velho, eu ia entrar aqui no jogo. Tô entrando aqui no jogo e o Mr. Fred. Meu Deus! Tem uma coisa muito hype! Mano! O cúmulo do hype, eu diria. Ah, não, velho. O quê? Ah, não! Agora eu entendi porque ele achou legal, eu acho. Eu vi aqui sistema de presente, mano. Gifting. Olha os caras, mano, querem ser meus sugar babies. Não, amigas. Não, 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 não. Não, mentira, eu vou ajudar. Eu não vou ajudar nada, mas eu ajudo sim. Mas vamos dar uma olhada aqui, ó. New Island Virtual Castle. Legal. De Sword Art Online. 15 novos lutadores. Muito interessante. 15? Mano, isso é mais do que o comum. Sério, isso é muito mais do que normal. Aí o sistema de presentes que a gente pode até testar hoje. O Mr. Fred vai ser o Felizardo ali. Mais novos upgrades, interessante. Adoro os upgrades. Superstar na Hero Academy. Ah, agora o nível máximo é 120. Eu imaginei que eles iam fazer isso mesmo. Pilantrinhas. Novas configurações. Balanceamento. Não! Meus barba branca! Ai, eles aqui do lado, eles vão ser inúteis, eu tenho certeza. Ah, mano, eu tô com medo. Eu tô com medo. Não, deixa eu dar o barba branca. Será? Será que acabou a mamata, velho? Será, mano? Não é possível. Vamos ver o dano que ele vai dar no ult.
Não! Não acredito! Calma, será que tá baixo mesmo o dano? Ou eu tô louco? Tá muito mais baixo, mano, sério. Tá muito mais baixo, tá muito mais baixo. Bom, quem aproveitou, aproveitou, né? Os Barba Branca, mano. Os Shanks aqui também, quem aproveitou, aproveitou, amigos. E eles nerfaram mesmo, caraca, mano. Corrigiram mesmo. Eu não imaginei que eles iam fazer isso. Sorte que eu não fui pegar 5 Barba Branca, velho, na moral. Agora eles são inúteis, mano, inúteis. Igual todos os bichos de Dripstar. Saindo aqui, Big Mans. Só atrapalham a minha visão aqui, mano. Vamos ver aqui, mano. O negócio de dano. Nossa, eu roletei 500 mil vezes. Eu posso dar claim aqui. Caramba, eu roletei realmente 500 mil vezes. Eu posso pegar 25% mais de dano. Esse aqui eu nem sei o que eu tinha que ter pego. Bagulho de sorte 5. 250 de 250. Eu não sei o que eu tinha que ter pego pra pegar isso. Ah, não. É aquele lá. Eu acho que eles mudaram. Aquele lá antes era 1 milhão de dano a quest. Agora mudaram pra 500 mil. Mas daí eles deixaram a quest de damage 6 aqui pra 2 milhões, velho, de estrelas. É, de estrelas. Falei errado. É. Enfim, vocês entenderam. Nossa, vai demorar muito pra abrir 2 milhões, cara. Ah, e aquele bagulho de sorte que eu peguei é de horas jogadas. Agora esse aqui aumentou pra 750 também. Mas eu peguei a anterior, que diminuiu pra 250 horas jogadas. Interessante, interessante. Não sei porque tomaram essa decisão, mas não importa tanto também. Só saí ganhando com isso. Oh, agora tem um bagulho extra equipe. Oh! Mano! Cara, você pode ter um lutador extra no seu time, um boneco extra no seu time. Se você chegar na sala 60. Amigos, já sabem o novo desafio aí, né, mano? Ah, mas eu não vou ter os Barba Branca. Não. Ah, eu chegaria se tivesse os Barba Branca, velho. Eu chegava agora, tá ligado? Agora. Pô. Não, mas interessante demais isso. Bom, mano, mas agora vamos ver aqui o preço pra entrar aqui. Oxe, pra mim é suave. Eu farmei aqui, eu farmei. Meus Barba Branca trabalharam enquanto eles prestavam ainda. Bora entrar aqui, mano, no mapa de Sword Art Online. Meu Deus, como eu me esse jogo, amigos. Nossa, eu achei bem parecido, na real, com o de Boku no Hero. Depois achei parecido com o de Attack on Titan. É porque eu acho que é por causa das partinhas e tal, assim, tem coisa que é o mesmo, né, mano? Oh, mano, a quest aqui pra pegar a montaria. Meu Deus, que bonitinho. Oh, Majibu, na moral. Oh, mano, na moral, cara. Vamos ver qual é a montaria aqui, aliás, mano. Nossa, parece que é um livro. Ah, é mais legal, é mais legal. Calma, as montarias mudaram. Quer dizer, pelo menos uma mudou. A montaria de Attack on Titan. Nossa, velho, você virou titã, mano. Que louco. Pô, isso é interessante, porque era muito ruim a anterior. Eles realmente mudaram. Mano, os caras mudam as coisas mais simples, tá ligado? E é isso que faz o jogo ser da hora, velho. Tipo, eles se importam mesmo. Cara, eles conseguem fazer muita coisa em muito pouco tempo. Eu acho que nenhuma outra montaria mudou. Essa daqui continua sendo a pedrinha ali e tal. Só tem uns efeitinhos a mais. É, no geral, tudo tá bem igual. A nuvenzinha é bem legal também. Vou continuar com o meu skateboard. Board, né, amigos? Pelo amor de Deus, esse bagulho é muito louco. Nossa, eu gostei da música daqui, mano. Meu Deus, o puro hype, velho. Vamos ver aqui primeiro o HP desse bicho aqui. 3 bilhões de vida, suave. Por enquanto, suave, na real, na moral. Ah, se bem que eu não tenho mais o Barba Branca, né, amigos? E agora, bora ver o boss supremo. É isso aqui? Meu Deus, mano, tem até uma queda aqui, velho. 22 bilhões de vida, mano. Cara, isso aqui eu demoro um pouquinho, hein? Pelos meus cálculos, eu devo demorar uns 6 minutos. Mano, eu nem sei por onde começar, velho. A primeira coisa que eu vou querer fazer aqui, na real, é ver quanto tempo eu vou demorar pra derrotar esse bicho aqui, mano. Com esse meu timinho cheio de secret e tal, né? Ô, eu tô bem, mano. O pessoal comprou o Barba Branca aí e ficou um pouquinho pra trás, né? Porque eu tenho os meus secrets aqui. Isso foi bom, isso foi bom. Eu achei que eu ia ter que me desfazer deles. Eles tinham ficado 100% inúteis. Enfim, vamos ver quanto, quanto tempo a gente demora aqui pra derrotar ele e depois a gente compara no final do vídeo. Que eu vou upar muito o meu time, mano. A gente pode até ver o DPS ali, que, como que vai ser, ó, 106 milhões. E a gente compara isso, porque, mano, como os bonecos vão vir, tipo, um nível muito alto aqui, a gente vai poder upar muito o nosso time aqui. Então a gente vai ficar bem forte no final desse vídeo. Ok, mano. Errei o cálculo só um pouquinho, mas derrotamos aqui o chefe em 7 minutinhos. Interessante, a gente vai ver esse número aí depois no final do vídeo, que a gente vai upar mais os nossos personagens, né? E vou trocar esse Mythical Shine também aqui, que vai ser muito difícil de upar ele. Eu não tenho interesse de ter Shine no meu time, não. Mano, aliás, rapidinho, eu só quero ver se nerfaram o Shanks mesmo. Um amigo meu teve essa dúvida, eu quero ver também se nerfaram o Shanks. Vamos dar uma olhada.
Nerfaram. Calma, será que nerfaram mesmo? Ah, não, nerfaram sim. Agora sim. É que não é nerfaram, né? Parece que ele tava bugado, pelo que disseram. É, agora o dano dele tá normal. Que loucura. É, quem aproveitou, aproveitou, amigas. Agora ele vai pro lixo aqui. Eu tô até pensando em dar feed nesses Whitebeard aqui, mano. Eu acho que é a melhor opção. Enfim, mano. Chegou a hora esperada aqui, mano. Que é a hora de roletar aqui no bagulho, mano. Bora lá, mano. Meus amigos não tão nem pertos de chegar até aqui, então vou mandando printzinha pra eles e tal. Vamos começar a roletar um secret logo de cara? Ah, veio Shinies logo de cara, né? Nossa, o Kirito não é um personagem comum. Geralmente o protagonista é um personagem comum, mano. Mas eu peguei aqui a Asuna e a Leafa, mano. É assim que se pronuncia? Vamos dar uma olhada no ataquezinho aqui da Asuna, né, mano? Ela é comum, então, mas vamos dar uma olhada aqui no ataquezinho dela. Ó, pega um pulso ali, um ataquezinho bem bonitinho. É triste, eu acho triste se um personagem comum for muito bonito, tá ligado? Algo assim, é bem simplesinho, ok? É o de se esperar, porque, mano, o personagem comum é muito inutilizável, tá ligado? Mas eles se esforçam ainda pra fazer. E vamos ver agora o ataquezinho dela aqui, mano. Vamos ver, ela vai atacar primeiro, ela vai lutar primeiro. Vamos dar uma olhada. Oxi! Vamos ver. Ah, da hora. Eu achei bonito, achei legal. E elas já vêm nível 90, tá ligado? Isso é muito bom pra gente upar nossos bonecos. Mas vamos roletar mais 5 aqui. Já veio o Kirito. Kirito é um personagem raro, então, mano. Bora testar o ataquezinho dele, mano. Esse aqui, eles devem ter se empenhado, não é possível. Vamos dar uma olhada. Que massa, mano. Vai ficando mais rápido o bagulho, tá ligado? Eu gostei, mano. Pena que é um personagem raro. Mas, na real, o pessoal free to play que chega aqui no mapa e tal, geralmente vai usar, assim, o Kirito pelo menos por um tempinho. Porque ele dá um daninho bom, assim, é um personagem raro. Até a pessoa pegar um personagem épico, ela vai estar provavelmente com o Kirito no time dela. Bom, então vamos continuar as roletagens aqui, né, mano? Agora já começa a vir uns bagulho repetido, mas não vai demorar muito pra vir um shiny ou um épico, mano. Ou um secreta, né? Podia vir, né? Ia ser fofinho, gente. Mano, vamos continuar roletando, na real, aqui. Cara, já veio o épico e o lendário. Mano, eu ia falar, vamos continuar roletando aqui. Até vi o épico e o lendário. Veio os dois de uma vez. Oh, o Mr. Fred vai gostar dessa daqui, cara. Olha ele, mano. Cara, ficou muito bom o modelo. Eu falo, mano. Os caras desse jogo são muito talentosos, velho. O time que trabalha nesse jogo é muito bom, mano. Vamos testar ela aqui, mano. Nossa, vai ser legal. Eu nunca vi uma personagenzinha com arma, assim. Ah, calma. Eu acho que não tem, eu acho. Talvez em Jojo, né? Mas vamos dar uma olhada. Olha, que louco. Tome, meu Deus. Que garota, amigo. Cara, muito criativo. De verdade, eu gostei pra caramba. E é um tiraço, mano. E dá um danão, legal. E agora, mano, já bora testar o lendário, moleque. Já tamo assim hoje. Bom, agora bora testar ele aqui, mano. Ele já vai dar um dano interessante aqui, mano. Aliás, deixa eu dar uma olhada. Mano, o bicho já vem com 1 milhão de dano, velho. Meu Deus, os bichos agora já vêm com 1 milhão de dano. Que mordomia, gente. Olha, já até ganhei meu bagulho de inventário aqui, que eu peguei todos os bonecos. Já foi muito rápido, vocês não têm ideia. Nossa senhora. E vamos testar, mano. Quero ver a animaçãozinha dele, quanto tempo ele demora pra ultar aqui e tal. Vamos ver. Nossa, ele dando quase 2 milhões de dano, mano. Que agora eu tô com porcentagem a mais de ataque. Meu Deus. Olha a aurinha que fica. Que massa, véi. Tome! curti, mano. Bom, temos todos os personagenzinhos aqui, né, mano? Comuns, raro, épico e lendário. E agora vamos tentar pegar a versão Shine deles. Bom, a primeira que eu peguei a versão Shine aqui é a Asuna, mano. Ela ficou com uma aurinha ali muito bonita. E vamos ver o ataquezinho dela, mano. Como que muda aqui? Vamos dar uma olhada. Deve ser um rosa, quer ver? Ah, não. A aura desse aí não muda. Ok. Ela só fica com uma aurinha mesmo em volta dela. Vamos tentar agora pegar o nosso próximo Shine aqui. Nossa, já veio mais um lendário. Mais um lendário. Vou upar muito aqui, hein, mano. Nossa, mas não vem, mano, outro comum Shine. É engraçado, sempre o segundo personagem comum não vem Shine. É muito difícil, eu tive esse problema em Tokyo Ghoul também. Ah, veio, mano. Vamos ver aqui a Leafa. Interessante. Vamos ver o ataquezinho dela aqui. Como que vai ser, mano? Vamos dar uma olhada. Ó, o bagulhinho amarelo, uma aurinha amarela. E agora o ataquezinho deve ser amarelo também. Legal. Eu gosto quando muda a cor assim. É algo bobo, algo simples, mas eu gosto. Bom, e agora a gente tem aqui o Kirito, mano. Olha que
bonito que tá o modelo, velho. Os efeitos e tal. Mano, mas a primeira coisa eu vou mandar aqui pro Mr. Fred pra ele analisar aqui, mano. O Shine, que ele falou que sabia mais ou menos como ia ser o Shine do Kirito. Nossa, que decepcionante. Mano, tá uma carinha aqui. Acho que eu imagino como ele achava que ia ser o bagulho. E realmente, o Kirito e a Asuna só tem uma aurazinha, né, mano? Aí complica pros dois. Mas vamos ver aqui o ataquezinho dele. Oh, mano. Ah, eu acho bonito, eu acho bonito. Muda a cor, eu já acho bonito. Me compra sim, velho, o bagulho, na moral. Eu sinto que é muito diferentão isso, saca? Queria eu, mano, ser free to play nesse jogo aqui pra poder usar esses personagens, tá ligado? Eles serem úteis pra mim. Tive essa vontade aqui por agora, assim, de ser free to play, mas já passou, já passou, já passou. Vamos lá tentar pegar agora o épico Shine e o lendário Shine. Acho que não vejo, não. E agora a personagem épica aqui, Shine, mano. Se liga, essa daqui é fofinha, mano. Ah, pelo amor de Deus. O Mr. Fred tava meio irritado aqui. Eu mostrei, mano, ela, que ela gosta, ele gosta muito do personagem, né? Ele, fofa. Até tem orelhinha. Olha que bonitinho. E vamos ver, o tirinho deve ser igual, né, mano? Creio eu que seja bem igual quanto a isso. Mas vamos ver aqui o tirinho. Vamos ver, vamos ver. Eu acho que o tiro vai ser amarelo igual mesmo. É, quanto a isso não muda. Ok, ok. Mas eu gostei muito, mano. Gostei. Orelhinha, tudo. Muito bonitinho. E 1,4 milhões de dano, velho. Mano, isso aqui é tipo meio que viável pro meu time. Meu Nagato dá 2,2 milhões de dano. Mano, deixa eu ver com as roletadas que eu dei aqui. Se eu já consigo upar. Mano, eu upo 5 níveis do meu Nagato, mano. Cara. Caraca, eu roletei mó pouquinho, véi. Eu vou gastar todo o meu gold aqui agora, mano. Literalmente, o que vier veio. Eu vou só roletar mesmo, porque eu quero upar os meus bonecos. Então eu vou gastar aqui. Pode vir o Mythical. Pode vir o Secret. Quem sabe, mano? Pode não vir nada. E provavelmente não vai vir nada. Mas vamos deixar roletando aí. Pode vir um Legendary Shine, não sei. Mas o meu gold já tá indo embora. Tá indo embora, feito água aqui, mano. Então eu vou deixar roletando aí. É isso, né, mano? Vou pegar uma aguinha ali e bora lá. Nossa, mano. Pior que eu acabei de ver aqui. E, mas, você tá me tirando que bem na hora que eu vou sair meio Mythical. Quando eu fui falar outra coisa, mano. Só pra vocês não ficarem na dúvida, eu ia falar que, mano, é caro demais esses rolls. É 30 milhões cada, moleque. Bora aqui, mano, testar o personagem Mythical aqui de Sword Art Online, mano. Que provavelmente vai vir pro meu time, cara. Já que eu não posso usar mais Barba Branca, Shanks, essas coisas, né, mano. Mas vamos dar uma olhada? Nossa, sabia que ele ia pular pra trás. Sabia. Olha que louco. Muito massa, velho. Muito massa. Nossa senhora, explodiu o bagulho ali ainda. Que da hora, mano. Nossa, ele parece que dá bastante dano. Teria que contar o DPS dele. Ele dá uma explosão no final que dá 3 milhões de dano ainda. Cara, bem interessante esse boneco. Eu acho que ele dá muito dano mesmo. É isso, né, mano? Vamos continuar roletando aqui. Que vem um Secret agora. Que venha um Mythical Shine. Mano, hoje em dia, a gente tá roletando coisa tão grande. Tipo, coisa tão forte, tão raro. Que nem tem como reagir aos rolls. Eu sei que não vai vir nada enquanto eu tô olhando. Ou seja, não vai vir um Mythical Shine, não vai vir um Secret. Então eu nem me espanto quando faz o barulhinho. Pã! Mas acabou aqui o meu inventário agora. Vamos upar aqui meu Secret de ataque a um Titan, mano. Pro nível 100. Algumas roletadinhas ele já foi pro nível 100, moleque. 8 milhões de dano. Ok, inventário lotado novamente. Ó, vamos upar o nosso Nagato aqui. Bora lá, quase nível 100 ele. Ok, mano. E eu terminei aqui de upar o meu time pra pelo menos nível 100 aqui, mano. Todo mundo. Mano, é engraçado que só tô com uma dúvida, mano. Por mais que o Barba Branca ele tenha sido nerfado, né? Ele tenha ficado mais fraco. Eu acho que ele ainda é mais forte que os personagens secretos, mano. Ou chega muito perto de ser mais forte. Eu realmente não tenho certeza aqui. Depois eu tenho que fazer um teste aqui mais a fundo pra ver isso. Mas, mano, agora vamos dar uma olhada com nossos personagenzinhos upados aqui. Quanto tempo a gente vai demorar pra derrotar agora esse bonequinho aqui do mapa de Sword Art Online? Olha isso, mano. Mesmo sem upar muito o nosso boneco, o nosso DPS já foi ali pra casa dos 200 milhões, mano. Cara, isso é muito bom, na real. Que é sem bug, sem nada. Mas olha isso aqui, mano. Já cortou pela metade
metade aqui, mano. O pouquinho que eu upei os personagenzinhos já cortou pela metade o tempo pra derrotar esse bicho já. E olha que eu upei bem pouquinho mesmo, tá ligado? Dá pra ficar roletando ali e upar muito mais, deixar muito mais forte o meu time. Meu Deus do céu. Em relação ao DPS, mano, a gente tava ali na casa dos 200 milhões. Ou seja, tamo alcançando o meu maior DPS ali da época, né? Da boa época ali do bug do Barba Branca. Então eu vou chegar lá, eu vou ultrapassar esse número aí, mano, com esse meu timinho. Bem de boa. Enfim, mano, mas é isso por esse vídeo. Espero muito vocês tenham curtido esse videozinho aqui da update. Ao longo dos próximos dias aí, a gente vai procurando coisas aí pra gente fazer da atualizaçãozinha. E é nóis, mano. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Espero muito que tenha se divertido aí. Tamo junto, até a próxima e fui, mano.